Olá, olá! Seja bem-vindo ao canal da Post Ideal. Eu me chamo Camila e hoje eu vou mostrar várias novidades do Canva. Então, bora lá! A primeira novidade aqui é um aplicativo que eu quero mostrar para vocês. E aí, aqui em aplicativos, vocês vão pesquisar aqui no Busque apps emoji E aí, basta clicar aqui nessa lupinha. E é essa primeira aqui, que é esse smile aqui rosa com um coração nos olhos. Aí aqui já mostra, né, mais ou menos o que, que é esse aplicativo. Você vai adicionar uma foto sua e em cima da sua foto ele vai adicionar esses elementos para gerar tipo um GIF, né? Tipo uma imagem engraçada e divertida. Então, como que a gente vai fazer aqui, ó? Uh, dá pra ver aqui já aqui no exemplo que ele carregou uma fotinha e apareceu várias ideias aqui. Então, a gente vai clicar aqui, ó. Usar em um design existente, não. Eu quero usar em um design novo. Então, eu vou clicar aqui, tamanho personalizado, posso por 1.080 por 1.080, que é o tamanho de um post no Instagram. Aí, abriu aqui. Agora, o que, que a gente vai fazer? Já tá carregando aqui o aplicativo pra gente, e aqui ele pede pra gente fazer o upload de uma imagem. Então eu vou clicar aqui em select imagem e vou procurar alguma imagem minha aqui no meu computador. Deixa eu ver se eu encontro aqui uma aqui um pouquinho mais para baixo. Vou selecionar essa daqui. E aí, aqui ele já vai gerando esses GIFs. Então é legal daqui a pouco. Tu quer criar um meme uh, para o Instagram? Ou quer enviar uma mensagem do WhatsApp? Ou quer criar uma arte divertida e, e colocar um, um meme com a sua foto? Fica bem engraçado. Olha só. Então ele já gerou aqui. Eu posso ir selecionando todas as imagens que eu desejo. ó. Se eu quiser, eu posso ir selecionando todas. E aí ele vai abrindo aqui logo em seguida. Ó. E aí, também o que poderia fazer é remover esse fundo preto depois para estar utilizando nos meus posts ou criar um meme. Vou, vou selecionar aqui mais algumas. Vou abrir mais uma aba aqui. Então eu achei bem divertido porque às vezes, quando a gente vai querer criar algo, a gente demora um pouquinho até achar o elemento certo para gerar um meme. Ou a gente demora muito para encontrar um site, para gerar uma, um meme com a nossa própria foto, né? Então, esse aplicativo aqui eu achei demais, ó. Digamos que eu queira pegar essa fotinha aqui, aí eu posso clicar aqui em editar foto e remover o fundo. Aí eu já poderia até criar um post aqui com, com esse memezinho. Aqui o meu cabelo ficou um pouquinho errado, porque isso aqui não é bem uma foto, tá? Eu peguei é, um avatar. Deixa eu tentar pegar com uma foto mesmo aqui. uma foto minha para ver como que vai ficar. Deixa eu ver se tem alguma outra aqui com fundo recortado para mostrar para vocês. Aqui essas aqui não estão com fundo, mas eu vou pegar uma assim, ó, com fundinho branco para ver se fica um pouquinho melhor Daí já teste e mostro para vocês como que ficou com o avatar desenho, né? Esse aqui é um desenho. Então ficou um pouquinho errado ali o cabelo. E vamos ver como que ficou com a fotografia. Ah, olha só, com a fotografia ficou bem melhor. Deixa eu ver aqui. Tenho quase certeza que vai ficar top a resolução aqui se eu remover o fundo, porque eu tava numa parede com fundo branco. Então, vai ficar bem legal. Vamos ver aqui, ó. Vou duplicar essa página, vou apagar essas outras aqui, vou ampliar essa, só pra mostrar pra vocês. Editar foto e vou remover o fundo. Aí, claro, né? Se eu fosse criar algo, eu ia criar algo pequenininho, assim, pra criar um meme. Daqui a pouco, eu vim aqui, ó, nos designs, pesquisar meme. E aí eu poderia pegar um meme assim, ó, e pôr um GIF aqui no de baixo, no lugar desse daqui. Já ficaria bem interessante. Aqui, eu tiraria a foto desse gatinho aqui. Botaria um, um quadradinho colorido ali atrás. E um outro com um outro smile. E aí, eu que criaria um textinho divertido aí relacionado a, a esses memes com coração no olho ou estrela. Digamos, ah, você prefere o Canva Pro ou o Canva gratuito? Só um exemplo assim, né? Só pra exemplificar aqui. Então, essa é a primeira novidade que eu gostaria de mostrar para vocês. E a segunda, é eu quero mostrar aqui pra vocês outro aplicativo que ele se chama DAO-E. DAL e né? Que se fala. Aqui é é em inglês, então se fala DAO e é, se pronuncia em I e me bananei toda. <laughs> aqui ó, vou clicar em abrir aqui para mostrar para vocês. E aí, aqui ele pede para criar uma descrição para gerar uma imagem com uma inteligência artificial. Então, aqui ele já dá três exemplos. Ó, eu poderia pôr uh, aqui em vez de horse, eu vou trocar para dog geralmente quanto uh, mais detalhado for essa descrição melhor vocês podem pegar vários prompts prontos aí pelo Google ou em algum outro site de inteligência artificial vocês podem entrar no site Lexica.art que é outro site de que gera imagens com inteligência artificial e lá vocês podem pegar alguns prompts que vocês gostaram e colocar aqui dentro do Canva também então aqui ele já criou ai olha que divertido esse daqui um em astronauta é muito divertido. Então, aqui a gente já tem mais ou menos uma ideia do que, que esse aplicativo pode fazer. Eu vou clicar em gerar novamente e aqui agora eu vou pôr um cat gato. Vamos ver o que, que ele vai criar. Cliquei em gerar novamente, vamos ver o que, que ele vai criar ali. Agora eu vou dar uma espiadinha aqui no, no, nas minhas anotações. O que eu gostaria de mostrar para vocês? Mais alguns aplicativos. Deixa eu ver. Ah, A imagem do Google. Ó, oh, então tem mais esse daqui também. Então ele foi gerando para mim. Então é uma outra forma de vocês gerarem imagens únicas, que ninguém vai ter igual, com esse aplicativo aqui. Agora eu vou vir aqui e vou escrever imagem. Aí vou abrir uma nova página. E aí, eu vou clicar aqui em Imagem, Imagine, que esse aqui é um aplicativo que gera imagens com a inteligência artificial do Google. Então, eu vou clicar aqui em abrir. E aí, aqui ele também dá alguns exemplos, ó. Uh, deixa eu pegar esse daqui, e em vez de a Brain eu vou pôr Dog também. Mas aí, vocês podem escrever o que vocês desejarem. Caso vocês tenham dificuldade em. Em escrever em inglês, mas vocês podem ir para o Google Translate, e escrever lá, copiar e colar para cá. Então aqui ele já criou um cachorrinho, ó, conforme a descrição que estava escrita ali. Então também fica bem divertido, bem fofinho. Então vocês podem estar utilizando esse aplicativo também. Deixa eu ver aqui o que mais eu queria mostrar para vocês. Outro aplicativo que uh, vocês podem estar utilizando aqui do Canva se chama. Deixa eu até copiar aqui, ó é aí vuv, ó, aí v o o -V. O que, que é esse aplicativo? Ele gera vozes. Então daqui a pouco, se você quer criar um vídeo e você não quer gravar sua voz ou você quer criar um canal do YouTube, uh, um canal dark do YouTube, só que você não quer gravar, não quer aparecer, não quer falar, então esse aplicativo te fornece isso, então você pode uh, explorar um pouquinho mais com calma. Ele que não vou mostrar a fundo para vocês, mas tem essa possibilidade aqui dentro do Canva também. Tá? Deixa eu clicar aqui no Canva, no, na parte inicial. E deixa eu ver, eu queria mostrar a imagem Google da Wii, o iVov, o aplicativo Modify e as fotografias também. Deixa eu ver aqui se por aqui eu consigo mostrar para vocês. Se quiser por uma fotografia aqui, deixa eu pegar algum post. Deixa eu escrever aqui. Vou por marketing. marketing Deixa eu escolher aqui uma imagem. Pegar essa daqui por enquanto. Clicar em personalizar esse design. E aí, aqui em editar foto. Eu vou descendo e tem várias opções aqui de filtros, de uh, efeitos, né? Então aqui ó, tem uh, o prisma, tem vários efeitos bem divertidos que vocês podem estar aplicando também nas fotos de vocês ou nas fotos que vem dentro do Canva. Então ele vai mudando essa fotografia, quase que fosse um desenho, sabe? Tinha aplicativos do celular que fazia isso e agora aqui dentro do Canva tem também. Então vocês podem estar testando aqui todos esses aplicativos e ver qual que vocês preferem. Caso vocês não gostem de nenhuma, vocês podem clicar aqui em nenhum, voltar e continuar a edição normalmente, tá? Deixa eu ver o que mais eu queria mostrar aqui pra vocês. Hum. Ó Aquele diz assim, ó, existe um jeito novo e eficiente de editar fotos. Confira. Então, clique em confira e vou clicar usar o um novo editor. Então, uh, veja se você tá com um editor novo ou se você tá com um editor antigo, tá? Aí, agora, assim, ó, aqui em ajustar nas imagens, tá vendo que aparece essa corzinha aqui? Essa corzinha aqui é da camisa do cara da fotografia. O que que acontece se eu clicar aqui nessa cor? Eu posso puxar a matiz para direita ou para a esquerda, e aí vai alterar todos os tons de vermelho dentro dessa fotografia. Não vai alterar somente a camiseta dele, tá? Então, assim, daqui a pouco vocês querem fazer essa arte aqui mais puxado pro verde, ó. Muda toda a cor. E aí vocês podem mexer na saturação, deixar mais vibrante, ou deixar mais um, perto e branco, né? Tirar a saturação. Vocês podem mexer no brilho também. da Dessa fotografia, mas aqui é interessante. Daqui a pouco, se vocês querem mudar essa cor, tá? Então é outra ferramenta que vocês podem estar utilizando. Deixa eu ver se eu encontro alguma outra aqui mais colorida pra mostrar pra vocês. Deixa eu ver aqui. Vou escrever aqui: uh, Colors pra ver se daqui a pouco aparece alguma, alguma fotografia. Vou por Woman. Mulher. Woman. Opa! Boa, mano. Deixa eu ver se eu encontro aqui alguma. É que eu queria pegar alguma um pouco mais colorida pra mostrar pra vocês, tá? Vou pegar essa daqui, deixa eu ver. Vou pegar essa daqui. Vou pegar algumas aqui pra mostrar pra vocês. Então, lembrem, né, que esse aqui é pelo editor de imagens novo. Então, se vocês não encontrarem. Uh, cuidem ele na hora que vocês estão editando a foto. Ó, que nem eu vou clicar aqui. Se não tiver com esse layout, provavelmente ele vai... Eu sugeri para que você altere para o editor novo. Então, ó, vamos lá de novo. Eu cliquei em editar foto, vou em ajustar. Agora eu vou descer. Essa imagem tem mais cores, então eu consigo alterar mais cores dessa imagem. Então, ó, vou alterar o azul e vou trocar. Então, como o azul ele pega mais as cores da calça jeans, às vezes um pouquinho do cabelo se o cabelo é preto, então aqui eu consigo alterar um pouquinho menos toda essa fotografia. tá vendo que eu tô alterando, tô alterando lá embaixo, ó? Então, digamos que eu queira deixar em laranja, tá? Aí, esse laranjinha aqui, ó, eu também posso trocar. Só que o laranja e o amarelo sempre pegam, geralmente, a pele da fotografia. Então, quando a gente for alterar, a gente tem que cuidar disso e levar isso em conta também. E o marrom aqui também, ó, poderia estar trocando também. O marrom também pegou a cor da sacola e a cor da pele da moça. Bom, vou vir nessa daqui, vou clicar em editar foto. Ajustar, vou descer e aqui também, ó. Posso trocar o fundo, só que o fundo está pegando todas as cores da fotografia. Mas vocês podem mexer bem de leve, daqui a pouco é um pouquinho mais vermelhinho, ó. Não muda tanto assim a pele da, das modelos. Então vocês podem estar tá trocando ó, um lilazinho. Aí vocês podem tirar um pouquinho da saturação, colocar mais saturação. Então já fica bem diferente a imagem conforme a anterior, né? Então daqui a pouco eu quero trocar aqui, ó, a cor do blusão delas também. Ó, delas já ficam com a pele mais esverdeada também. Então, tem que cuidar disso. Poderia estar tirando a saturação desse amarelo, ó. Ele tira mais a saturação da fotografia delas também. Então, já fica algo diferente. Aqui nessa aqui também, ó. Ó, provavelmente pegou mais a, blu a cor da blusa dela, então, também, ó, muda a cor da pele dela, mas aí vocês podem estar uh, trocando e mudando. Daqui a pouco vocês querem esse fundo azul. Dá para vir aqui na corzinha do fundo, clicar aqui no arco-íris, selecionar o conta-gotas e selecionar a cor da roupa. Então já fica uma arte totalmente diferente da original. Vocês podem estar trocando dessa forma também. Bom, gente, por hoje eram essas as dicas que eu queria passar para vocês. Se vocês ficaram com alguma dúvida, não deixem de perguntar aqui nos comentários. E se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve que a gente fica muito feliz. Toda semana a gente tem vídeo novo aqui no canal. E caso você queira. Eita! <laughs> se você queira conhecer o nosso Instagram, é arroba postideal. Até a próxima. Tchau, tchau.